Influência. Bom, gente, vamos começar a fazer então esse pão aqui, que é 100% integral, é sem açúcar, é sem lactose, é uma beleza. Eu vou colocar aqui 1/4 de óleo de coco, 1 xícara de maisena ou amido de milho. Para o nosso liquidificador não sofrer, eu já vou colocar aqui 1 xícara de água. 1 xícara de aveia, pode ser aveia em flocos finos, flocos grossos, farinha de aveia, o que você preferir. 2 colheres de linhaça, que o ideal é que você deixe de molho por uns 15 minutos, que aí cria tipo aquela liguinha e isso ajuda para dar maciez para o nosso pão. 1 colher de sopa de sal marinho e vou colocar aqui a farinha integral. E aqui eu vou colocar mais farinha integral, só que eu não vou colocar tudo, eu vou colocar só mais um pouco, porque senão vai sofrer muito o liquidificador. E no final eu coloco. E vou pôr mais um pouquinho de água, para que nosso liquidificador não sofra muito. Bom, eu vou colocar agora então o fermento, porque não é legal o sal em contato direto com o fermento. Aí não é legal porque o sal ele tira o poder de levedação do fermento se for junto assim em contato direto. Aqui ó, vou colocar aqui também então o fermento. Vou colocar o restante da farinha também. Bom, vou pôr agora aqui na forma, a forma está untada. Vamos colocar a massa aqui na forma. E a gente leva para crescer. Deixamos uns 15 minutinhos no forno assim morninho, sabe, aquecidinho. E aí depois a gente já põe para assar. Influência.